Agora eu chego com um assunto recorrente aqui no Primeiro Impacto. Qual o assunto? Felizmente, feminicídio, né? A polícia prendeu um homem acusado de matar a ex-companheira a facadas. Depois dos 12 golpes com a faca, isso mesmo que você está ouvindo, 12 golpes, o assassino ainda colocou fogo nessa mulher. Segundo o próprio suspeito, ele matou a esposa, sabe por quê? Por causa das brigas constantes entre o casal. E aí, ao invés de terminar o relacionamento, ele falou, ah, eu quero ficar sozinho, mas eu quero que ela morra. Tem mais. Além de cruel, o criminoso é covarde. Por quê? Porque quando ele viu o que tinha feito, ele tentou se matar quando a polícia chegou até o local. Acompanhe comigo na reportagem. A prisão de Wilson de Carvalho Santana, de 38 anos, ocorreu em uma casa da zona norte de Manaus. Ele estava foragido desde a noite de sábado, quando matou a ex-companheira Verônica Sena dos Santos com 12 facadas e ainda ateou fogo no corpo dela. O crime foi na residência do casal, na zona sul da cidade. A polícia chegou até o suspeito depois que a imagem dele foi divulgada na imprensa local. Algumas pessoas o reconheceram e entraram em contato com a polícia civil. A prisão dele aconteceu na zona norte da cidade. Depois de ser capturado, o homem ainda tentou contra a própria vida, desferindo um golpe de arma branca na região do pescoço. Após receber atendimento médico, ele foi trazido até a delegacia de homicídios, onde confessou o feminicídio. Relatou que a motivação seria as constantes discussões que ele teria com a vítima, né? Isso foi o que ele alegou para cometer o ato criminoso. Segundo o acusado, no dia do crime, tanto ele como a vítima haviam ingerido bebidas alcoólicas. Wilson teve a prisão temporária decretada pela justiça. Ele deve permanecer encarcerado até segunda ordem.